fazer a Nina ainda? Tem que escrever ela, hein? Quem vai com a Nina? Edu com a Nina. Luana tá escrito. Ó, o pivô nervoso, vai Lu, vai Lu. A Luciana, metendo um pivô nervoso na pista. Essa pudim aí é demais, hein? Vai com tudo, Lu. Vai que não é nada, vai que não é nada. O juiz, o cara é muito rigoroso, entendeu? Então, fumei uma falta a mais ali, fazer o quê, né? Juiz é juiz. Boa, Lu.